Você já reparou que, muitas vezes, dá para sentir o cheiro da chuva antes mesmo dela começar? Isso acontece por causa de uma substância chamada petricor. Quando a chuva cai sobre o solo seco, ela libera óleos produzidos por plantas e bactérias que ficam no chão. Essas partículas se espalham pelo ar, principalmente quando o tempo está seco e quente. O nosso nariz é muito sensível a esse cheiro, por isso conseguimos percebê-lo antes da chuva chegar de vez. Sabia essa?